Hoje eu quero ajoelhar e agradecer por mim, por quem me ama, pelo pão de cada dia, pela caminhada longe da maldade. Hoje eu quero humildemente te entregar mais uma vez a minha vida. Eu sei que só por hoje eu estou em Deus. Pai, escuta esse teu filho, que lá vem o dia, novas tentações. Pai, não solta minha mão, que eu não tenho medo frente às provações. Eu me sinto mais seguro pra ser instrumento da tua vontade. E assim só por hoje continuo em Deus. Senhor, faz nascer em mim a tua santidade, faz da minha voz a tua autoridade, fica à vontade dentro do meu coração. Teus filhos para casa, com pureza e inocência de criança, e seguir a vida só na tua direção. Fica à vontade no meu coração. Eu quero ajoelhar e agradecer por mim, por quem me ama, pelo pão de cada dia, pela caminhada longe da maldade. Hoje eu quero humildemente te entregar mais uma vez a minha vida. Eu sei que só por hoje eu estou em Deus. Escuta esse teu filho, que lá vem o dia, novas tentações. Pai, não solta minha mão, que eu não tenho medo frente às provações. Eu me sinto mais seguro pra ser instrumento da tua vontade. E assim só por hoje continuo em Deus. Senhor, faz nascer em mim a tua santidade, faz da minha voz a tua autoridade, fica à vontade dentro do meu coração. Senhor, pra poder guiar teus filhos para casa, com pureza e inocência de criança, e seguir a vida só na tua direção. Fica à vontade no meu coração. Fica à vontade no meu coração. Fica à vontade no meu coração. Thiago, você não bateu palma de novo, Thiago. Bateu, vó? Foi o primeiro. Muito bem. Gente, eu não... tem uma coisa no meu nariz que tá me... Não é pra rir não, meu filho. O negócio é triste. Eu tava cantando, tava... querendo tirar essa câmera pra eu coçar o meu nariz. E vocês não tiravam da minha cara a câmera. O Anderson enfiava a câmera na minha... Como que é o negócio aqui? WhatsApp aqui, vamos lá. Gente, deixa eu ver aqui. Espera um pouquinho, Thiago. Só padre, pode ser? Vai ligando o colchão aí. Padre Juarez, boa tarde. Marina, de São Paulo. Padre, reze por mim. Estou fazendo exames. Deu um problema no pulmão. Tinha tido no hospital, mas estou tratando em casa. Tinha estado no hospital, mas estou tratando em casa. Vamos rezar por você. Se é um problema, ele vai ser resolvido, eu tenho certeza, viu? Tá bom? Pode confiar, sim. Ai, meu Deus do céu. Tem uma pessoa que mandou SOS, mas tem... escreve pra gente aqui. SOS.
Os SOS é... É, vamos lá. Gente, mas tem tanta coisa aqui que... Ó, boa tarde, preciso de oração. Só botou assim também, não colocou... Não. É... Vamos lá. Teve uma pessoa que mandou um endereço, um telefone para mim. Partilhou o contato. Frango. Frango. Deve ter mandado errado, né? Mandou errado aqui, frango. Às vezes eu falo, ah, vou te mandar o endereço, vou te mandar o telefone do frango. Pá, mandou o telefone do frango. Gente, mas olha que tem... Depois eu... Assim, arruma aí para mim, Rodolfo. Tá... Priscila, o que você está fazendo aqui? Priscila Rancan. Vem cá, Priscila. Você, tá... você chorou? Não, né? Ah, tá de olheira? Não. Olha lá, olha. Ai, meu Deus do céu. Olha que linda, Priscila. Não. Tá emocionada. Eu fiz de gatinho hoje, fez, mas tá que é isso? Gatinha. Você fez a... É, era ah, pra ser só, agora que eu tô vendo. Era pra ser só um negocinho, de repente ficou assim. Você ó. Vai pra festa? Alguma festa? Eu vou, agora. Nossa, mãe, que chique. Olha. Ai, padre. Priscila, muito obrigado de ter estado. Priscila é nossa diretora, produtora, empresária, tudo aqui no... empresária do... Obrigado, viu? Imagina. Ela está com... Olha, a Priscila tem até uma camisa com o nome dela. Rancan. É a irmã da Priscila, ela é campeã de pole dance, né? Polisport. Ah, não é pole dance, não. Polisport é diferente de pole dance? Porque polisport é um esporte que faz com aquela barra, né? Olha, polisport. Como que é o nome dela? Alessandra Rancan. Alessandra Rancan, campeã mundial de polisport. Vou falar agora e vou conversar agora com a Alana Silva. Alana Silva é da cidade Princesa Isabel, na Paraíba. Alana, boa tarde. Boa tarde. Alana, seja bem-vinda. Que alegria ter você aqui no Hora da Família, aqui com a gente na Rede Vida. Viu, Alana? Obrigada. Alana, fique à vontade, a gente quer rezar com você, a gente quer partilhar desse momento com você. Fique à vontade para você falar o que você quiser ou oferecer esse momento, essa dezena do Terço da Misericórdia para quem você quiser, tá bom, Alana? Tá? Tá certo. Você quer lembrar... Eu queria agradecer pela graça do meu emprego, que meus dois irmãos também arrumam um emprego. Graças a Deus. Por toda a minha família e por vocês aí da Rede Vida. Muito obrigado, bem, muito obrigado. E graças a Deus, é um momento bonito mesmo. E olha, que coração bonito é o seu, porque a gente reza, pede, mas é mais bonito quando a gente tem tempo e tem disposição e lembrança para agradecer a Deus. Isso é muito bom, muito bonito, viu? Vamos rezar juntos assim, ó. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. Tende piedade de nós e do mundo inteiro. Alana, quem estava rezando com você aí? Minha mãe e minha avó. Como chama sua mãe e como chama sua avó? Maria do Carmo. Dona Maria do Carmo é sua mãe? É isso. E a sua avó? Severina. Severina. Dona Severina e Dona Maria do Carmo, um beijo para vocês duas. Deus abençoe. Muito obrigado de ter participado com a gente também aqui, viu? Amém. Deus abençoe, tá bom? Deus abençoe. Gente, olha aqui, ó. Pessoal que participa com a gente neste momento. Olha que tá chegando mais. Ah, onde está, Rodolfo? Aqui. Peraí. Aqui, achei. Olha o pessoal que participa. Oi, Padre Juarez. Boa tarde. Peço oração pela saúde da minha mãe, meu pai e meus irmãos.
É, sou a Cassiana de Aracaju, Sergipe. Deus abençoe você. Vou rezar muito, viu, Cassiana, por todos aí da sua família, tá? Olha aqui, ó. Também vejo aqui. O senhor botou boa tarde. Padre, sou seu ouvinte. Um grande abraço da sua amiga Loia da Bahia. Loia da Bahia. Eu preciso, padre, que liguem para mim para eu rezar. Vamos deixar seu telefone aqui para eles ligarem para você, viu? Boa tarde. Peraí aqui, ó. Deixa eu ver, grandão aqui. Boa tarde. Padre querido Juarez, meu nome é Silvia Cristina Scarabello. Moro na cidade de Mogi Guaçu, tenho 44 anos, sou viúva 1 ano e 7 meses. Tenho 3 filhas e peço oração para mim e para eles. Jéssica, Jean e Paulo Giovanni, para o meu netinho João Vitor, de 1 aninho. Padre, o senhor é uma bênção na minha vida. Obrigado por suas palavras de fé e de amor. Né? Ore por nós, por nossa família, pois estamos precisando muito. Hoje estou feliz porque consegui marcar o Whats, né, do padre. Manda um oi para mim. Olha, já, oi, estou mandando. Quero agradecer o senhor ter orado pelo meu filho Paulo Giovanni, que perdeu seu filhinho recém-nascido ano passado. E o senhor leu o meu pedido no Face. Obrigado. Amém. Esqueci no Face. No Face dela tá Cris Scarabello. Pronto, vou deixar ela em paz. Não, não tem nada que deixar em paz, nada não. Muito obrigado de ter lembrado aqui, ó. Muito obrigado, viu? De ter escrito e ter falado aqui pra gente. Muito obrigado mesmo, tá bom? Deixa eu ver aqui, ó. Mais aqui, ó. Boa tarde, Padre Juarez. Eu me chamo Val Cleide. Moro no povoado de Guiné, município de Mucugê, na Bahia. Quero oração para toda a minha família, em especial para o meu pai, Zizui, que vai fazer uma cirurgia no dia 24 desse mês. Faz oração para ele, para que tudo dê certo. Vai dar certo, sim, pode confiar em Deus, que tudo vai dar certo, sim, viu? Pode ter certeza. Peço oração para os meus filhos e toda a minha família. Nerli é meu nome. Peço oração para todos os meus filhos e toda a minha família. Nerli é meu nome. Moro em Rio Verde, do Mato Grosso do Sul. Rio Verde, Mato Grosso do Sul. Que beleza. Boa tarde, Padre Juarez. Tive bebê no fim de abril e ele faleceu alguns dias depois. Ai, meu Deus do céu. Quero pedir oração porque eu rezei tanto a Deus e não alcancei a graça. Fiquei meio desacreditada. Meu outro filho sofre. Isso está causando uma certa revolta. Sei que é errado pensar assim, mas infelizmente é o que estou sentindo. Deixa eu falar uma coisa para você, então. Deixa eu dizer uma coisa para você. Primeiro, a gente às vezes não entende e às vezes a gente chega até a questionar a Deus. Por que tem pessoas que vivem 102 anos, 104, 100 anos e o seu bebê viveu somente alguns dias e você pode estar achando que Deus foi cruel com você? Eu quero dizer uma coisa para você. Primeiro, para Deus não existe tempo. Não existe tempo para Deus. Na Bíblia fala que para Deus um dia como se fosse 1000 anos e 1000 anos como se fosse um dia. Mas deixa eu te explicar uma coisa. Uma criança que nasce e vive alguns dias, alguns meses, tem o mesmo valor e a mesma vida de uma pessoa que tenha vivido 100 anos. Deus não conta anos e dias. Deus não sabe contar. Aliás, Deus não sabe nada de matemática. Deus não sabe. Deus não entende de dias e de tempo. Isso não é com Deus. Quem inventou tempo fomos nós. Nós inventamos relógio, nós inventamos agenda. Essas coisas nós inventamos. Mas para Deus não existe tempo. E a vida é que importa. A vida é que importa. E eu quero dizer para você que toda vida ela tem um propósito e toda vida tem uma razão de ser. O pouco tempo que você teve com seu filho, logo quando ele nasceu, foi o suficiente para que ele cumprisse a sua missão junto a você. Acredita nisso. Ele mudou a sua vida, mudou a sua família e mudou. Talvez agora você esteja muito machucada e a sua família toda esteja muito abalada e não consegue ver o propósito de Deus diante de tudo isso.
Mas eu sei que você vai ter outro filho, eu sei que você vai ter uma família maravilhosa, que você já tem uma família maravilhosa, e pode ter certeza, essa criança que agora encontra-se no céu com Deus, ela teve a sua missão cumprida, mesmo que tenha sido curtíssimos dias que ela tenha vivido ao seu lado. Mas ela veio cumprir, sim, uma missão grandiosa, trazer alegria e paz para você e transformar a sua vida. Nada que acontece na nossa vida é em vão. E eu quero terminar só para dizer uma coisa. Deus não provoca nem a morte, nem o mal, porque de Deus não vem o mal. Mas se acontece algum mal na nossa vida, Deus sempre vai tirar ali algo de muito bom e muito útil e importante para a nossa vida. Pode ter certeza que Deus está fazendo algo muito grandioso e bom na sua vida. Nós vamos para o intervalo? Então nós vamos para o intervalo. O próximo bloco é o último bloco. Você sabe, copo com água preparado para a gente dar a bênção na água.